Torre Joinville Azul, 4367, instruções para o táxi. Autorizado ingresso no Bravo, Backtrack 33, reporte alinhado, pronto. Autorizado ingresso pela Bravo para 33, Backtrack vai reportar pronto, Azul 4367. Azul 4367, o vento é calmo, no 015 é justo, autorizado a colar, atento, passa. Colos 43, controle 133, decimal no 5, bom final de semana. 3315, obrigado, até a próxima.